Verificação de quórum, senhor presidente. Admar Pozobon, em plenário. Vereadora Anitta Costa Weber, em plenário. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz. Vereadora doutora Deide Silva, em plenário. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Badke. Vereador Marcelo Bisonho. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador doutor Vereador Marcelo Bisonho, em plenário. Vereador doutor Ovidio Maier, em plenário. Vereador Paulo Aitenardinho, em plenário. Vereadora Sandra Rebelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim. Vereador Tortavores Fernandes, em plenário. Vereador Sérgio Siquim, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Hempel. Temos quórum, senhor presidente. Tem. Discussão e votação de ata. Ata número 041-2016. Da sessão plenária ordinária, dia 4/8/2016, e ata número 042 da sessão plenária ordinária, dia 9/8/2016, atos enviados aos gabinetes via correio eletrônico no dia 21/5/2016 às 12 horas para conhecimento do plenário. Lei municipal 60/92/24 de agosto, define como área especial de interesse social a EIS uma fração de terras com denominação loteamento Cipriano da Rocha, localizado no bairro Pinheiro Machado, na zona AB da Lei de Uso e Ocupação do Solo. Lei municipal 60/93/24 de agosto, define área especial de interesse social a EIS uma fração de terras localizada no bairro Salgado Filho, macrozona encosta da Serra e zona 14 da Lei de Uso do Solo. Decreto Executivo 74, de setembro de 2006, cria o Parque Natural Municipal dos Morros, PNMN, dispõe sobre os seus limites, zona de amortecimento e dá outras providências. Decreto Executivo número 73, cria o Parque Municipal São Vicente Palote, PMS-VP, dispõe sobre os seus limites, zona de amortecimento e dá outras providências. Decreto Executivo número 72, declara de utilidade pública. Protocolo de intenções que entre si celebra o município de Santa Maria e a Companhia Rio Grandense de Saneamento, Corsan. A prefeitura responde aos ofícios dos vereadores Luiz Carlos Forte, vereadora Deide Silva e ao gabinete da presidência da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Requerimento de vereadores. Pedidos de providência, informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereadora doutora Deile. Proposições recebidas, não temos. Relatório de viagem. Ricardo Silveira, Zago, servidor, destino Porto Alegre, data de saída 31 de agosto e retorno dia 2 de setembro, participação em curso do IGAM. Ordem do dia. Discussão única e votação, nós vamos entrar na ordem do dia. Nós temos um ofício do prefeito José Eder Farré, comunicando cordialmente apresentar o vereador César Guen, da bancada do PMDB, para ocupar a liderança do governo nesta casa. Nós recebemos o parecer da comissão processante, do ato legislativo 66/2016, com o relatório. Nós iremos ler o relatório. Tão logo a sua leitura, nós iremos colocar em votação pelo arquivamento ou por dar continuidade ao processo. Foi protocolado nessa casa legislativa no dia 25 de agosto pelo senhor José Francisco da Silva, denúncia para apuração de supostas irregularidades cometidas pelo então prefeito em exercício, senhor César Augusto Schirme. Adusta ao peça inicial que, após a investigação efetuada pelo denunciante, foi constatada a irregularidade na contratação do senhor Francisco Pereira da Rosa para ocupar o cargo em comissão de superintendente junto à Secretaria de Infraestrutura e Serviço, uma vez esse também ser beneficiário do auxílio-doença junto ao INSS desde a data de 30/5/2013.
estando esse fraudulando também os cofres públicos da União. Afirma também que no mesmo, estando regularmente contratado para cumprir carga horária semanal 40 horas, esse teria comparecido somente duas vezes durante o período que vigorou sua nomeação na Secretaria. Em questão dessa vez, causando danos ao erário municipal. Apresentando como prova a cópia do documento anexado pelo denunciante, que vincula o senhor Cláudio Pereira da Rosa à Previdência Social com benefício número 60.17.74.45.46, documentos emitidos pela instituição, bem como com a Prefeitura Municipal comprovante de rendimento extraído no Portal da Transparência e ofício emitido pela Secretaria Municipal de Gestão e Modernização Administrativa. Também anexo com o CD, com a conversa gravada com o vice-prefeito José Aidar Farré, onde, segundo o denunciante, declara saber da situação sobre dor junto ao INSS. O denunciante acusa o senhor César Augusto Schirmer de utilizar seu mandato de chefe do executivo para a prática de atos de improbidade administrativa, uma vez tendo ele ciência, segundo o denunciante, que toda a situação narrada na inicial é resumida logo acima. Afirma o denunciante que o referido fato foi motivo por questões partidárias e por suposto laço de amizade, contratando assim servidor, mesmo sabendo que seria ficha suja, que o senhor prefeito teria sido conivente com tal fraude aos cofres públicos, uma vez ter abrigado político caçado e que estaria fraudando a União. Requereu o recebimento da denúncia, obedecendo aos termos do artigo 209 do Regimento Interno desta Casa e o Decreto de Lei 201/67, citação do denunciante para querendo apresentar contestação, solicitando que fosse garantido ao denunciante participar de todos os atos de acusação, produção de prova, além das anexadas na inicial procedência da denúncia com o decretação da cassação do mandato do então prefeito César Augusto Schirmer. Como determina o artigo 209, inciso 1 e 2 do Regimento Interno, o presidente Luiz Carlos Forte, de posse da denúncia, leu na sessão plenária ordinária no dia 30 de agosto de 2016, constou o plenário da Casa quanto ao recebimento, qual deu procedimento com 18 votos favoráveis contra 3 votos contrários. E logo após feito sorteio dos membros da comissão processante, esse que subscreve este parecer. Já no dia 1º de setembro, aconteceu a primeira reunião com a instalação da comissão processante e liberação dos assuntos relacionados, que teve a participação de seus membros, bem como o próprio denunciante e outros vereadores. No dia 6 de setembro de 2016, o prefeito César Augusto Schirmer entrega a carta de renúncia do cargo de chefe do Poder Executivo ao presidente Luiz Carlos Forte para assumir junto ao governo do Estado um cargo de secretário de Segurança. Nesse mesmo dia, foi o denunciado notificado pessoalmente, instalada a comissão processante, instalada para apurar denúncias, apresentada pelo cidadão José Francisco da Silva, e para que o requerente apresente sua defesa prévia no prazo máximo de 10 dias. Foi protocolado no dia 14 de setembro, decorrente mês, defesa prévia do demandado subscrito pelo seu procurador, Daniel Figueira Tonedo. Nela, o denunciante alega que no momento da contratação do servidor, esse era beneficiário do auxílio-doença, uma vez ter sido suspenso no dia 16/7/2015, sua nomeação foi feita em 16/10/2015, retroativa a 14/10/2015. Então, que não haveria irregularidade em sua contratação. Descreve ainda que em janeiro de 2016, em judicial, que reestabeleceu o benefício ao senhor Cláudio Francisco Pereira da Rosa, que determinando, inclusive, o pagamento retroativo até a data da suspensão. Em tempo, alegou que o servidor, no momento de sua contratação, declarou expressamente não exercer cargo, emprego ou função pública e teve laudo médico declarado que no mesmo estava apto a exercer suas atividades e que tão logo teve conhecimento da irregularidade através da corregedoria do município, acatando sessão desta. Exonerando o servidor, no dia 24/8/2016, afirma que, diante desses fatos narrados pela defesa, não há se falar em quaisquer infração política administrativa por parte do denunciante. Impugna-se a prova apresentada ao CD como áudio com declarações de vice-prefeito, alegando não estar apto às alegações do denunciante por interpretar de forma contrária daquela. Quando a alegação do senhor prefeito teria contratado mesmo sem
sendo servidor ficha suja, expõe a defesa que o servidor, no momento de sua contratação, juntou certidões que não acusava qualquer tipo de condenação criminal nem cível e ainda apresentou título de eleitor comprovando da última votação e que a situação desse estava como regular ainda no 1º de setembro do corrente ano. A respeito da assiduidade do servidor, a defesa informa que a Corregedoria Geral do Município já está investigando, no caso dentro do processo administrativo 009-A de 2016, agindo que só poderá ser concluído após o devido processo legal. Diz a defesa que o requerente faz graves ofensas a pessoas públicas, entre elas o senhor César Schirmer, que houve, inclusive, interpretação judicial do denunciante por afirmações efetuosas utilizando a tribuna da Câmara de Vereadores em 8 de março desse ano e que desse nada comprovou. Por último, alegou como tese prejudicar ao mérito a perca do objeto do presente procedimento, uma vez que o senhor César Schirmer ter renunciado ao cargo de prefeito municipal. Arrolou-se testemunha, solicitou o recebimento da defesa prévia, pediu arquivamento por ausência de irregularidades e oitiva da testemunha, caso prosseguisse o processo processado pela produção de todas as provas admitidas no direito. Anexo à defesa, procuração, cópia do processo administrativo referente ao servidor, cópia do ofício dirigido à Promotoria de Justiça Criminal, cópia de carta de renúncia do ex-prefeito, cópia de pedido de extinção em juízo de fase do requerente. A comissão processante reuniu-se no dia 15 de setembro, onde foi lido o pedido desse relator ao presidente da comissão processante, que solicitasse o parecer do doutor procurador desta casa, bem como o Instituto IGAN, da assessoria de órgão público, a respeito da perca ou não do objeto da ação, uma vez demandante ter renunciado para assumir cargo no governo estadual. Veio o parecer da procuradoria, onde expõe considerando quanto objeto, escrevendo no artigo 67 da Lei Orgânica do Município, onde trata da competência exclusiva da Câmara de Vereadores em receber compromissos dos vereadores, do prefeito e vice-prefeito, dar-lhes posse, conceder-lhes licença, receber denúncia e afastar do cargo, nos casos previstos na lei, entre outras muito pertinentes considerações. Vale destacar, primeiramente, que de forma cumprida todos os requisitos legais regimentais até a presente data, então a Comissão Processante, o Ato Legislativo 66-2016. Desta forma, o parecer possa opinar. Evidente que todos os fatos narrados, tanto pelo demandante quanto demandado, no que diz respeito à contratação do servidor Cláudio Francisco Pereira da Rosa, nas questões procedimentais que culminam no recebimento da em duplicidade, tanto perário por municipal e federal, acontecendo bem como posterior à cessão por parte do município com sua exoneração, não há o que julgar nesta questão. O presente procedimento em fase preliminar, onde analisa a denúncia, posteriormente a defesa prévia decide pelo arquivamento ou procedimento desta para a instituição e julgamento. Esse, por sua vez, culminará obrigatoriamente em arquivamento ou decretação da cassação do mandato do prefeito, se assim aos pares dessa casa entender que houve ato e infração política administrativa nos termos inicial por parte do chefe do executivo, ou seja, está em curso o processo de cassação, que, por óbvio, depois de devido processo legal, poderia haver até mesmo uma absolvição. Como bem observa o doutor procurador da casa, no decreto 2001/67, o artigo 209 do regimento interno visa investigar infração política administrativa e não crimes, contravenções e improbabilidades, penalidade máxima para, através do futuro julgamento, a cassação do mandato. Todavia, para se cassar o mandato, é preciso que o mesmo ainda exista. É essa verificar, então, que está prejudicado desde que o processo desta Casa Legislativa, uma vez não haver outro fim, senão desse já o arquivamento, pois, caso for dado continuado ao presente mandato, entre as possibilidades, ressaltou apenas um possível a partir da denúncia por parte do acusado. Como determina os artigos 5º do Decreto 2001-67, termo solicitado e ser seguido para o julgamento solicitado e interpretado a presente ação, se fala no processo de cassação do prefeito. Observa-se que, logo ao capítulo dos artigos acima citados, a norma é taxativa ao que se refere ao processo e perca da cassação do mandato de prefeito municipal pela Câmara de Vereadores, ou seja, não é possível dar prosseguimento aos ritos regrados da presente demanda de tratos desse artigo, de tal forma entende-se não haver mais possibilidade de cassação ou julgamento que leve à perca do mandato, por se tratar demandando agora ex-prefeito por culpa de sua renúncia no demandado. Não se fala ainda que nesta fase de inocência ocupa demandado, uma vez que não houve ainda a fase de
são e julgamento, onde possibilitaria ampla defesa e contraditória, mas assim em uma impossibilidade de aplicação da norma da, que regulamenta o processo nesse caso concreto. Vale ressaltar que não há, em caso de arquivamento do presente, demanda prejuízo para que as áreas judiciais analisem e julguem, até mesmo caso assim foram provocados. Dessa forma, opina essa comissão pelo arquivamento do presente processo e perca do objeto, impossibilitando a aplicação normativa para uma norma, tramitação do processamento, uma vez tratar da cassação do mandato, já não existe mais, uma vez trata-se de denunciante ex-prefeito. Ainda também opina a comissão que a presidência dessa casa envie pedido de informação ao Poder Executivo, tais como seu senhor Cláudio Pereira da Rosa informou por escrito ao Executivo Municipal sua situação de laudo após decisão judicial. Que o Poder Executivo informe qual secretaria está vinculada ao senhor Cláudio Pereira da Rosa e qual responsável pela efetividade do servidor, bem como cópias da mesma. Que a presidência dessa casa envie ao INSS pedido de manifestação a respeito do caso em tela, bem como encaminhar cópia integral ao Ministério Público Estadual de presente demanda. Santa Maria, 21 de setembro de 2016, presidente César Sequim, vice-presidente vereadora Marta e relator doutor Tavores. Então, a relatoria dessa comissão opina pelo arquivamento desse processo. Vereador senhor Pernier. Presidente, possivelmente pelo déficit de audição que eu herdei do meu pai, eu não consegui compreender o que Vossa Excelência leu. Eu gostaria de ter uma cópia para poder ler. Nós vamos suspender a sessão, então, para fornecer uma cópia desse processo para o vereador Werner Hemp. Que está no site, né? Está no site e todos os gabinetes se receberam ontem. Mas está suspensa a sessão. Sessão de ordem, senhor presidente. Sim, vereador. Solicito a Vossa Excelência que consulte o plenário para inclusão na ordem do dia do projeto de lei 8422, que revoga a lei municipal número 5887/2014, que considera de utilidade pública municipal o Grupo de Apoio Santamariense de Proteção Animal, o GASP. Solicito a Vossa Excelência. Projeto que é muito importante, a entrada dele e a votação no dia de hoje, senhor presidente. Nós consultamos os líderes, vereadora Sandra, concorda? Vereador Maneco, concorda? Vereador Werner, concorda? Vereador Luciano, concorda? Vereador Pastor, concorda? Vereadora Marta, vereador Marcelo, vereadora Anitta, vereadora Deile, concorda? Então, há acordo, vereador, para inclusão na ordem do dia. Também, da mesma forma, senhor presidente, eu solicito a Vossa Excelência que a gente faça uma sessão extraordinária. Se a revogação não precisa. Que nós façamos uma sessão extraordinária no dia de hoje, porque essa entidade aqui está manchando o nome da Câmara de Vereadores e a gente precisa que seja revogado quanto antes esse projeto. Então, solicito também a Vossa Excelência, uma sessão extraordinária para fazermos a votação hoje. Nós vamos solicitar a anuência dos líderes. Vereador Maneco, concorda com a extraordinária? Vereadora Sandra, concorda? Vereador Werner, vereador Ovidio, vereador Luciano, vereador Jorjão, concorda? Vereadora Anitta, concorda? Vereador Marcelo, concorda? Vereadora Marta, vereador Pastor, concorda? Tá, então, nós vamos passar de imediato. Uma questão de ordem, senhor presidente. E a bancada da rede de sustentabilidade, é preciso concordar também, né, senhor presidente? Mas eu recém perguntei para o senhor. Não falou na primeira, nego. É que então o senhor não estava no plenário, vereador. Então o senhor não estava no plenário, o negócio é permanecer aqui no plenário que a gente solicita a todos. O senhor concorda ou não? Então, tá bom. Então, havendo concordância de todos, nós vamos, logo após a votação, nós vamos fazer a extraordinária. Vereadores, então, o parecer é pelo arquivamento,
os vereadores que concordarem com o arquivamento. É sim os que não concordarem, que gostaria que permanecesse ou prosseguisse o processo, é não. E a votação é nominal, a vereadora Marta irá fazer a chamada. A votação é sim para o arquivamento do processo e não é para o prosseguimento do processo. Então, os vereadores que concordam com o arquivamento vão votar sim. E os vereadores que não concordam vão votar não, e aí o processo vai prosseguir. E a votação é nominal, e desde já, eu como presidente, me sinto impedido de votar nessa sessão. Vou presidir normal a sessão, só não posso votar. E explico por quê. Porque na sucessão da falta do prefeito e do vice, quem assume a prefeitura é o presidente da Câmara. Então, isso seria a parte interessada. Então, eu me sinto impedido de votar, não irei fazer a votação. A vereadora Marta irá fazer a chamada nominal. Vereadora Timar Pozobon. Voto sim. Vereadora Anitta Costa Beber. Voto sim. Vereador César Guen. Sim, pelo arquivamento, senhor presidente. Vereador Daniel Diniz. Voto não. Vereadora doutora Deire Silva. Voto sim. Vereador Isaías Romero. Voto sim, senhor presidente. Vereador pastor João Chaves. Voto sim. Vereador João Caos. Eu já fui contrário no primeiro e é voto sim pelo arquivamento, com certeza. Vereador Jorge Trindade. Voto sim. Vereador Luciano Guerra. Voto não, senhora presidente. Vereador Manuel Badke. Voto sim, com justificativa de voto. Vereador Marcelo Bisogno. Acatando o trabalho da comissão que discutiu, voto sim. Vereadora Marta Zanella, voto sim. Vereador Dr. Ovidio Maier. Sim. Vereador Paulo Denardim. Sim. Vereadora Sandra Ribelato. Sim. Vereador Sérgio Siquim. Sim. Vereador Dr. Tavores Fernandes. Voto sim. Vereador Coronel Vargas. Voto sim, senhor presidente. Vereador Werner Hempel. Não com justificativa. Quantos votos sim? 17 a 3. 17 sim e 3. Temos 17 votos sim e 3 votos não. Foi aprovado o parecer pelo arquivamento e nós temos duas justificativas de voto. Vereador Maneco, primeiro inscrito, com um minuto para a justificativa do seu voto. A minha justificativa, senhor presidente, em primeiro lugar, parabenizar a comissão pelo trabalho, a procuradoria jurídica desta casa e demonstrando mais uma vez a capacidade desse parlamento, que fez a avaliação, fez a análise e optou pelo arquivamento
com conhecimento de causa. Então, essa é a minha justificativa, e acompanhando e, mais uma vez, parabenizando o trabalho desta comissão. Obrigado, vereador Maneco. Próximo vereador, com justificativa de voto, com um minuto para sua justificativa, vereador Werner Hemp. Senhor presidente, embora o foco central da solicitação fosse o senhor prefeito Schirmer, existem elementos demais para que a gente não passe de uma preliminar. Eu penso que a casa deva voltar a esse assunto, inclusive, porque nós temos um agente público suspeito de ter cometido graves irregularidades em relação à coisa pública, e isso precisa ser bem esclarecido. Estamos vivendo um momento sui generis, que é o processo eleitoral. Talvez esse não fosse o momento adequado para nós fazermos isso, mas eu tenho a impressão, e provavelmente farei isso, na sequência da eleição nós voltaremos a ver essa questão, porque é importante. Essa é daquelas questões em que o Poder Legislativo Municipal pode ou não sair desmoralizado. Obrigado, vereador Werner. Então, vamos passar ao nosso diretor legislativo. O próximo projeto, que é a primeira discussão, do vereador Admar Possobon. Não estou entendendo, vereador. O senhor quer usar o microfone ali? Eu não consigo escutar daqui. Tá, então nós temos o projeto de lei em primeira discussão, o projeto de lei 8422, da autoria do Poder Legislativo, que revoga a lei municipal número 5887/2014, considera utilidade pública municipal o Grupo de Apoio Santamariense em Proteção Animal, CASPA. É a autoria do vereador Admar Possobon. Em discussão. Para discutir o autor do projeto, vereador Admar Possobon, pelo tempo regimental de até 10 minutos. Vereador Luiz Carlos Forte, muito digno presidente deste parlamento, senhoras vereadores, senhoras vereadoras, público que nos prestigia aqui nas galerias. Começo minha fala de hoje lastimando a morte de dezenas de animais. Sim, todos nós, no dia 14 de setembro, fomos acometidos de tristeza e quase estado de choque ao saber pela imprensa que, numa ação de despejo, vários animais foram encontrados mortos em um apartamento de uma integrante do Grupo GASP, esse Grupo de Apoio Santamariense de Proteção Animal. Desde esse fato, indevidamente, eu, vereador Ademar Possobon, e o Poder Legislativo de Santa Maria, temos sido atacados, difamados e agredidos por algumas pessoas de forma equivocada. Muitas pessoas, de forma errada, confundem assuntos. Digo isto porque não sou e nunca fui padrinho do GASP. Nunca fui e não sou amigo íntimo ou padrinho da senhora Elis Parodi. Também é preciso dizer que a concessão de título de utilidade pública não é destinada a uma pessoa física, e sim a uma pessoa jurídica, no caso, foi destinado ao GASP. Importante destacar que a utilidade pública não é um fato condicionante, incentivador ou permissivo de algum integrante da pessoa jurídica de utilidade pública que cometa ilegalidades, crimes, imoralidades ou outros absurdos. Em 2013, fui procurado no nosso gabinete por um grupo de pessoas que as notícias dos jornais diziam serem resgatadoras e protetoras de animais. E fomos conferir, e de fato tinha, pessoas comprometidas com a causa. Prontamente, de boa fé, visando ajudar a causa animal, ajudamos o projeto chamado Vitória. Contribuímos para divulgar a promoção de venda de camisetas para a compra de medicamentos, ração e gasto com os cuidados animais. Em 2014, conforme consta no projeto de lei arquivado nesta casa, fui procurado pela senhora Elis Parodi, pela senhora Silvana Rossini e seu esposo, que trouxeram um documento
pedindo a concessão de utilidade pública. Nossa assessoria recebeu, verificou que tinha os requisitos para concessão de utilidade pública na época e que várias matérias de jornal levaram a crer que realmente um grupo de proteção animal. O projeto foi protocolado e passou pela análise da procuradoria, comissões e foi aprovado pela unanimidade dessa casa em duas votações. Desde então, nunca mais tive contato com o GASPA. Nunca mais, desde 2014, fomos procurados pelo GASPA. E acreditávamos da verdade e da boa-fé termos contribuído com a causa animal. Posteriormente, fomos procurados por outras pessoas de outro grupo para participar do grupo de cavalos aposentados. E da mesma forma, contribuímos apoiando, contatando a Guarda Municipal e a patrulha ambiental, sempre que havia notícia de um cavalo perdido, machucado ou debilitado. Destaco também que ajudamos esta casa a aprovar as leis do Centro do Bem-Estar Animal e da microchipagem, e daí, vereador Maneco, se essas duas leis estivessem ativas, né, como foram promulgadas pelo prefeito, se elas estivessem em vigor, talvez nós não teríamos esse tipo de problema na nossa cidade. A imprensa também noticiou o nosso apoio ao Castro Móvel, através do qual uma equipe percorre as comunidades pobres em um ônibus adaptado, realizando cirurgias de castração de cães e gatos gratuitamente. Sugerimos ao prefeito que fizesse parceria com nossas universidades e buscasse viabilizar esse projeto que visa, além da propriedade responsável, evitar proliferação de animais sem o devido cuidado e que envolve também questões de saúde. Voltando à questão da matança de cachorros encontrados no apartamento de uma integrante do GASPA, quero dizer que formalmente, em nosso gabinete, seja durante a tramitação do projeto ou depois, jamais chegou qualquer denúncia, seja contra a Elis, seja contra outros integrantes do GASPA, seja contra o GASPA. Jamais imaginei ou passou pela minha cabeça que pudesse ocorrer uma barbaridade como ocorreu e que nunca tive nada a ver com isso. Nem ninguém desta casa jamais conivente, incentivador ou padrinho de tamanho absurdo. Imagine, senhores vereadores e senhoras vereadoras, se algum parlamentar tivesse culpa pelos atos praticados por integrantes das pessoas jurídicas que recebem o título de utilidade pública. Inadmissível. Como eu já disse antes, a concessão de utilidade pública não é para as pessoas integrantes, e sim para a pessoa jurídica, e não abona nem incentiva os eventuais ilegalidades cometidas pelas pessoas integrantes. Também é preciso dizer que o GASPA, até onde sabemos, não recebeu nenhuma espécie de recurso público em decorrência da concessão de utilidade pública, pois, pelo menos, em nosso município não existe lei que permita esta finalidade para esse tipo de pessoa jurídica. Embora muitas pessoas estejam mentindo em redes sociais, não há destinação de recursos públicos para o GASPA em decorrência do título de utilidade pública. Porém, uma vez procuradas as pessoas que anteriormente estiveram na Câmara de Vereadores em busca da concessão de utilidade pública, não foi obtido contato e nem retorno dos contatos. Onde estão os integrantes do GASPA que antes nos procuraram? Por que esse silêncio? Por que, quando foi para procurar nosso gabinete e o recebimento do título, várias pessoas estiveram aqui e agora sumiram? Observei ainda que o endereço que consta junto à Receita Federal como a localização do Grupo GASPA não mais funciona essa associação privada, conforme relato dos atuais moradores. A própria Receita Federal não foi comunicada que na localização atual do GASPA, que consta como se fosse a rua Pedro Gauer, antiga moradia de integrante investigada,
Basta procurar no site da Receita Federal e ver o CNPJ. Sendo assim, à medida que não há comprovação da finalidade e a atuação do grupo, em um silêncio dos demais integrantes, quando ao lastimável episódio a ser investigado pela polícia e Ministério Público, é julgado pelo judiciário, entende-se necessária a revogação da lei e por isto propus o projeto para esta revogação. Assim como todas as pessoas de bem, quero justiça. Não quero que esse caso fique impune. Quero investigação sobre esse caso, que os culpados sejam severamente punidos. Mas que fique muito bem claro que em nada tenho de apoio. Nem esta casa tem relação aos atos que integrantes do GASPA possam ter tido em relação a essa bárbara. Qualquer outra agremiação que tivesse procurado esta casa e atendido os requisitos legais teria sido tratada da mesma forma. Termino esse meu discurso pedindo que façamos um minuto de silêncio em reflexão desse estarrecedor e das vidas ceifadas desses animais. Em discussão. Vereador, a senhora também vai discutir, vereador? Então, próximo inscrito, vereador João Caos, pelo tempo de mandato até 10 minutos, e depois vereadora Sandra. Senhor presidente, senhores vereadores, eu venho a essa tribuna porque acho que esse tema é importante e deve ser discutido, sim, vereador Ademar Possobon, e nós temos que, como parlamentares, como Casa do Povo, daqui para frente, fazer mais nesse sentido. Esse tema na sociedade é muito pertinente e muito discutido, mas politicamente eu vejo que tem dificuldade de ser assumido, porque é polêmico, porque tem a favor e tem contra, e as pessoas, a política principal, não gosta de tomar posição quando afronta entendimento da sociedade, diferente. Nós, nessa casa, já temos uma frente parlamentar constituída para trabalhar esse tema, e já fizemos uma audiência pública nessa casa, chamando todas essas ONGs organizadas para debater esse tema, com o deputado Gabriel Souza, que é presidente da comissão parlamentar, da frente parlamentar da Assembleia Legislativa do Estado. E ficou claro, doutor Ovidio, naquele debate, muito claro, que temos sim que organizar este tema na sociedade de Santa Maria. Eu digo que tem que ser organizado no sentido de todos os poderes, poder executivo, tem que assumir sua posição. Esta casa tem que assumir a sua posição. E também as ONGs do poder, da sociedade organizada, serem chamadas e debater esse tema em conjunto, não individualizados. Com certeza, se isso tivesse sido já acontecido ou acontecendo, provavelmente esse fato não teria acontecido. Porque as pessoas iam ter conhecimento, cada ONG, a prefeitura, o poder legislativo, ia ter conhecimento do que acontece em cada local da nossa cidade. Por isso, eu sugiro aos demais vereadores que continuaremos até o final do ano, debater esse tema mais profundamente, ir em busca e visitar esses locais, ter conhecimento do que acontece, na verdade, dentro da cidade, e daí, vereadora Sandra, nós tirar
ao vivo e a cores, soluções, encaminhamentos, regras, leis para todos os animais. Não cada um no seu quadrado, ou cada um no seu viveiro, ou cada um a gosto do cidadão. Todos os animais. E também, nós com isso, com certeza, iremos favorecer a sociedade, que também não deixa de ser o alvo principal, a sociedade, que não pode bater num cachorrinho, não pode atropelar um cachorrinho, mas se ele está no meio da rua, daqui a pouco ele se depara, ou se invade a pista e vai para frente do carro. Fazer o quê? Vamos atropelar uma criança ou um cachorro? Como é que fica? Vamos se matar ou vamos deixar que o animal fique? É complicado. Então tem que ter regras, tem que ter multa, tem que ter punição. E não podemos ficar fazendo média. Nós temos que fazer o que tem que ser feito. E eu posso ter certeza absoluta. Sou criado no campo, tenho gato e tenho cachorro em casa. Mas são dentro de casa e dentro do meu pátio. E se quiser cuidar o animal, que seja por amor. Que seja realmente por gostar dos animais e investir do seu próprio bolso. Mas não para arrecadar fundos, para usufruir dos dinheiros federais, estaduais e municipais para fins particulares e matar os bichinhos. Isso tem que ter um fim, mas tem que ter regras, porque se a coisa fica revelia, nunca vai ter fim. Então, eu proponho, vereador Ademar e vereadores, que esse tema seja assumido por esta casa, junto com o Poder Executivo. Porque o Poder Executivo é que pode definir realmente as leis, ou nós fazer as leis e eles cumprirem. Mas nós temos que convidar todos os interessados da sociedade, as ONGs, enfim, organizadas, e fazer regras com normas claras. Doa a quem doê-la. Isso é certo que vai ter gente que não vai gostar. Isso é certo, vereador, que tem pessoas que não vão gostar. Mas aí é um problema dele. Pegar um animal, um cavalo, que está no fim da vida, não tem condições nem de caminhar, botar numa carroça lá na comunidade para vir no centro, no meio dos carros, dizendo que tem que tirar o pão nosso de cada dia dali, é demais. Nós temos que parar com essa demagogia e com essa irresponsabilidade. Isso é irresponsabilidade da sociedade e nós também, e perceber e talvez não fazer nada. Acontece o que aconteceu às vezes, como aconteceu com a Boate Kiss. Depois que acontece, os pais se dão por conta que talvez não estejam cuidando dos seus filhos tão bem assim como deveria, por não saber onde estão. E os nossos animais também devem ter essa proteção. Por isso, eu sou a favor da punição desta ONG, das pessoas responsáveis, até as últimas consequências, e que se tiver mais, sejam apurados, sejam alcançados, e aproveitar um momento do nosso poder público, Ministério Público, Justiça, e fazer uma visita geral. Deixo essa opinião, essa provocação, para que sejam averiguados todos os viveiros de animais e que no futuro criamos essas regras tão necessárias, tão importantes para a nossa sociedade, para que a gente possa saber o que pode, o que não pode, o que deve, o que não deve. E quanto custa a multa. Enfim, tudo aquilo que deve ser clareado, já que nós somos povo esclarecido, temos internet, temos sabedoria, temos leis, e podemos mexer com ela, fazer elas, porque deixar acontecer o que aconteceu. Muito obrigado, senhor presidente, senhores vereadores. Tinha que falar isso, porque só falando, só trabalhando juntos, sem criticar ninguém, é que a gente vai construir um mundo melhor. Muito obrigado. Ei, vamos lá. Então, próximo vereador, vereadora Sandra. Pelo tempo regimental, até 10 minutos. Senhor
Senhor presidente, caros colegas, venho a essa tribuna para lhes dizer que todos nós temos as nossas competências. Um projeto de lei, quando é proposto, ele é proposto por um dos colegas vereadores. No momento em que ele se transforma em lei, ele se torna uma lei do município. E ela deve ser cumprida por todas as pessoas. Nós aprovamos uma lei declarando de utilidade uma ONG. Porque, naquele momento, todos os requisitos estavam atendidos. Hoje, nós constatamos, pelas notícias dos jornais e da imprensa, que os requisitos deixaram de existir. Então, a nossa única ação é revogar a lei. Este projeto de lei, ora em discussão, vem corrigir um problema atual, iminente, que foi constatado neste momento. Então, nos cabe, sim, revogarmos, votarmos pela aprovação deste projeto. Agora, nós precisamos tomar outra providência. Esta, sim, competente a nós. Agora, a condenação dos culpados, enfim, esses outros detalhamentos não nos cabem. O que nós precisamos fazer é modificar a lei de declaração de utilidade pública, acrescentando na lei que já existe mais alguns requisitos. Por exemplo, que a instituição a ser declarada de utilidade pública tenha comprovado funcionamento regular, contínuo, proveitoso para a comunidade por pelo menos 5 anos. E depois de declarado, acrescentar mais um requisito, que a cada 2 anos comprove a efetividade da sua finalidade. Ocorre que, para nós não temos competência para dizer isso, porque quem tem que fazer a fiscalização não somos nós, é o executivo. Então, esse segundo requisito deve partir do Poder Executivo, uma alteração na primeira lei. Caros colegas, neste momento nos cabe tão somente revogar esta lei, mas precisamos refletir sobre a modificação da lei existente no sentido de acrescentar mais rigorismo na concessão da utilidade pública, que é um certificado que abre muitas portas em muitos lugares, e é importante. Vocês lembram que nós temos uma consolidação destas leis. Nós temos mais de 350 instituições em Santa Maria com declaração de utilidade pública. O que fazem em proveito das nossas pessoas, dos nossos munícipes, essas mais de 300 instituições? Precisamos saber, sim. Mas esta fiscalização, não nos cabe, nós não temos estrutura para isso, nem legal e nem pessoal. Então, gente, muito obrigado pela atenção, mas vamos nos colocar cada um no seu lugar e pensar no que nós podemos acrescentar para a melhoria da nossa comunidade. Muito obrigado e um bom dia. Próximo vereador inscrito, vereador Romero, e depois o vereador Maneco. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, distinto público aqui nas galerias. Eu vou ser bem rápido.
nesse registro. Eu não estava aqui na época em que esse projeto foi aprovado, mas provavelmente também teria votado a favor. A gente aprova, erra, acerta, há pessoas de bem, do bem, outras que merecem, outras que não merecem, ganham benefícios. Faz parte, vereadora Sandra, né? A gente não tem esse poder de saber o que, que a pessoa vai fazer, se vai corresponder às benesses que recebeu. Então, eu sempre fui um defensor dos animais, desde cheguei aqui na casa, criei todas as leis, sou o único vereador hoje com diploma de amigo da Associação dos Animais. O outro vereador que tinha, capitão Enir, já faleceu. Os dois vereadores, nós dois, na época do Código do município que aprovamos aqui, fomos designados, vereador Ovidio, a fazer as leis dos animais. Um trabalho, quem participou, não sei se o Sérgio aqui estava na época aí também, mas foi um trabalho digno. E, além também de ser, né, uma pessoa que sempre protegeu os animais, e quando veio esse processo, o projeto aqui do Código de Postura, eu abracei com muito amor e fiz tudo o que poderia. E continuo a fazer. E vou continuar a fazer. Eu vim aqui para essa casa, fiz audiência pública. É uma pena ainda que há muito o que fazer. Há uma desunião muito grande entre o pessoal que defende e que atua na defesa dos animais. Eu sei disso, que há muitos, não há uma união entre eles, e talvez isso dificulte muito o andamento dessa questão. Mas, realmente, isso votei a favor de tirar dessa mulher, porque realmente foi um projeto que ela não merecia ter ganho, ter sido aprovado na ONG dela, de receber benefícios e fazer o que fez. Isso foi muito lamentável. Essa mulher tem que estar na cadeia, e cadeia é pouco para ela. E o que ela fez, não podemos admitir, e também não poderíamos continuar com que ela estivesse apta a receber esses benefícios. Seria isso, senhor presidente. Próximo orador. Para discutir, o vereador Manuel Bardic, Democratas. 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público que estão nas nossas galerias, eu pediria a atenção dos senhores vereadores, porque o procedimento do vereador Ademar Possobon foi um procedimento que poderia acontecer com qualquer um parlamentar desta casa. Inclusive, eu fui o relator favorável ao projeto, o qual foi encaminhado a esta casa, o qual foi discutido pela legalidade junto à Procuradoria Jurídica e, consequentemente, aprovado por todos os pares dessa casa. Se estava ou não estava nessa reunião, ou neste plenário na época, não vem o caso. E também, quando se fala em animais, eu trouxe aqui, e muitas pessoas falam o que não sabe. Não estou dizendo deste parlamento. Mas, agora que é um período eleitoral, eu tenho acompanhado pessoas desinformadas, que, talvez, na ânsia de angariar o seu voto, têm o desconhecimento da lei. E está aqui nesta casa, Lei Municipal 5657, 21 de junho de 2012, vereadora Sandra Rebelato, que diz, institui a Central de Controle e Bem-Estar Animal. Diga-se de passagem, 2 anos nós trabalhamos nestas leis que eu vou relatar agora, quase 2 anos, 2011, 2010, 2011 e 2012. Essa aqui foi dia 12, 21 de junho de 2012, a outra dia 11 de novembro de 2011, onde estava presente os protetores de animais, onde estavam presentes a universidade, onde estava presente a Polícia Federal, a Polícia Estadual, e nós construímos com todas as mãos
com audiências públicas. Inclusive, essa senhora veio na primeira reunião e me informa, minha assessoria jurídica, perturbar a reunião. Perturbar a reunião. Mas como é que nós íamos saber que hoje essa pessoa do passado fez essa atrocidade? E a lei diz, vereadores, são competência da Central e Controle de Bem-Estar Animal, entre elas, controlar a população, criação irregulares de animais de todos os portes, diz aqui, controlar a adoção e comercialização de cães, então está aqui na lei. E tem também na lei, senhores vereadores, as penalidades, as penalidades. Inclusive, foi um debate muito importante, porque tem pessoas que vêm aqui, defendem os animais, mas não conhecem esta lei, vereador Vargas, e é lei, aonde queriam que tivesse o recolhimento de animais, os seguintes protetores, né? Queriam que o cão, que seria comunitário. Tudo bem, é comunitário, mas quem é o responsável desse cão comunitário? O cão vai perguntar, não, tu é o ladrão, vou atacar, tu é o cidadão, vou defender. Poucos, embora tenha cães adestrados para isso, mas não é o cão que muitas vezes está à rua. E quem quer a rua? Se os animais não querem a rua. E aí diz assim, senhores vereadores, o animal de rua poderá ser castrado ou esterilizado dentro dos padrões técnicos, identificado, registrado na central de controle e devolvido para a pessoa que levou o animal à central ou encaminhado para adoção. Então, esta lei é completa, tanto é verdade, que esta lei, vários municípios, vereador Sérgio Sequim, e tenho certeza que o próximo prefeito nós vamos dar a quem for o próximo prefeito para a implementação dessas leis. Está pronta, a lei está enxuta, penaliza, vereador. Eu estava olhando a lei e não há necessidade de mudar, é somente cumprir a lei. E a segunda lei é a obrigatoriedade da identificação eletrônica, que é o microchip. Talvez, vereadora, pode, vereadora, com certeza. É, pode, é um prazer, vereador, a sua participação. Não é nesta lei que nós precisamos fazer a modificação que eu propus, é na lei que institui as associações como isto, de utilidade pública. É. Esta é uma lei por específica isso, para este caso dos animais. Isso, por isso, não, vereadora. Não é, por isso, a outra é a geral. Por isso, vereadora, que está aqui o projeto de sugestão também da época, e aí contempla a sua preocupação e de todos nós, que dispõe que esta não é lei, é um projeto de sugestão e que nós queremos entregar tão logo tem o novo prefeito de Santa Maria, que no próximo ano nós tenhamos, que diz, dispõe sobre a constituição do Conselho Municipal de Bem-Estar Animal de Santa Maria e da outras providências. E aí sim, este conselho, assim como tem o Conselho do Idoso, da Criança, enfim, tenha a propriedade de trabalhar e discutir. Então, essas três leis atendem toda a necessidade, ou seja, a microchipagem para saber de quem é o animal, a Central de Bem-Estar Animal, que é a Prefeitura controlando, fazendo controle, fiscalizando e multando, e muitas vezes averiguando, talvez, por negligência, não foram saber essas ONG, tem outras. Hoje está entrando um projeto nesta casa de utilidade pública, que nós sabemos a procedência, mas amanhã, hoje nós sabemos da idoneidade, do trabalho, inclusive essa mesma que está entrando hoje, no passado diz que eu era um exterminador de animal. Lá na época do seu Enir Garcia dos Reis, vereador Isaías Romero e Sirlei da Lalana, eu ainda não era vereador nessa casa, e eu fui condenado, ou o Haddad de Castro me chamou, que eu estava dizendo que os cães não transmitiam leptospirose, enfim. E, para a justiça divina, senhores vereadores, a esposa do doutor Haddad de Castro, às 3 horas da madrugada, me ligou dizendo que a esposa dele estava e estavam suspeitando de leptospirose. E sabe como é que ela se contaminou? Limpando o canil na sua casa. Então, nada melhor do que um dia depois do outro. Inclusive, essa comissão do passado tentou me incriminar e dizer que eu era, e aqui está o Cabral, que muito trabalhamos junto na universidade, sabe que sempre, né, Cabral, defendemos os animais e vamos continuar defendendo. O senhor tem uma parte, senhor vereador, até porque citei o seu nome. Sei, não, eu até vou
lhe dizer que na época nem lhe conhecia. Com certeza. E não fui contra a Vossa Senhoria de maneira nenhuma e contra ninguém na época. Nem sabia disso. Eu fiz um trabalho aqui com toda a associação, na época, então, vereador, com o capitão Enir, não me lembro. E a Sirlei da Lana. Não, mas a Sirlei não participou. Eu me lembro do capitão Enir, não, do senhor eu não lembro era, até. Não, ela não era vereadora em 92 aqui. Mas eu só vim lhe justificar isso, que eu jamais falei qualquer coisa contra a Vossa Senhoria. Eu tenho absoluta certeza disso. Mas só para lhe dizer que eu fui chamado no Ministério Público com a doutora Dede Castro, qual eu tenho um grande carinho, uma grande admiração, e numa ocasião eu disse a ele, lhe respeito na área jurídica, mas gostaria de ser respeitado na área que nós temos o conhecimento, e uma delas é com relação aos animais. Então, dizendo isto, senhores vereadores, a lei está aqui, temos é que sim. E aí, por que que não saiu até então a lei do prefeito César Schirmer, que nos pediu, isso aqui é projeto de sugestão, e quem acompanhar na imprensa, saiu no diário, um dos papéis nossos é isto, é ajudar a construir a cidade. Tanto é verdade que se hoje, vereador Ovídio, tem uma lei municipal coleta seletiva e educação ambiental nas escolas, da época do prefeito Valdeci. No primeiro momento ele foi contra, porque tinha que comprar recipiente para colocar dentro das escolas. Aí, num segundo momento, eu coloquei que caberá ao município a implementação da lei, e a vereadora sabe, Sandra Velato, com propriedade, a lei existe hoje. De nossa autoria, mas quem tem que fazer é o prefeito. E essas também foram construídas com todas as mãos, inclusive oportunizando o recolhimento de animais. Esta lei, estas leis, vários municípios já resgataram, Santiago é uma delas, entre muitos outros, Bagé, a quarta colônia, e até mesmo a Assembleia Legislativa, que estava tentando, o deputado Valdeci veio aqui, e nós entregamos em mãos esta lei. Existe alguma alternativa a fazer? E aí eu concordo, vereador, e finalizo a minha fala, que o Conselho Municipal de Proteção Animal, com certeza, nós vamos pedir que o próximo governo o aprove e a sociedade participe nesta construção. Obrigado, vereador. Obrigado, vereador Maneco. Só para contribuir, vereador Maneco, desde 2009, nós trabalhamos, eu e Vossa Excelência, fomos em Santa Catarina para pegar mais propriedades sobre essa lei e trabalhamos muito sobre isso aí. É verdade. Inclusive, eu, o senhor e o professor Sangione, da nossa universidade, trouxemos e construímos junto, e o senhor fez parte desse trabalho. É, foi muito bom esse trabalho do bem-estar animal. Bom, não havendo quem queira mais discutir, ele passa para a doutora dele. Prezado presidente, colegas, vou só colocar um detalhe. Em 2014... eu fiz uma alteração no Código de Postura, no artigo 164, incluindo o parágrafo 1º, que prevê multas para as pessoas em casos de maus tratos e abandono. Gostaria de colocar também, parabenizar a vereadora Sandra Rebelato, na qual nós teremos que aumentar os critérios, né, para qualquer concessão de títulos de utilidade pública e também a supervisão. Seria isso. Muito obrigada. Em discussão, não havendo quem quer discutir, ele passa em segunda discussão e votação na próxima sessão. Segunda discussão e votação. A primeira discussão, ainda em primeira discussão, projeto de lei 8416/2016, da autoria do vereador Marcelo Bisoni, considera a utilidade pública municipal o Clube de Amigos dos Animais de Santa Maria. Não havendo quem queira discutir, ele passa em segunda discussão e votação na próxima sessão. Segunda discussão e votação, projeto de lei, vereadora Marta. Projeto de lei 8408, de autoria do vereador Isaías Romero, denomina de rua Laurindo Ângelo Negrini, a rua A, localizada
no bairro na vila, bairro Cato Rita, rua Ervin Rabichlak. Zaira Parrete, na Vila Negrini. Negrini, é isso. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da CCJ e parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas. Em discussão, vereador Isaías Romero, autor do projeto de lei, irá discutir pelo tempo regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras e o público aqui nas galerias. Deus criou o céu e a terra e colocou aqui o homem e também homens de bem. Está na Bíblia que ficarão as obras, vão permanecer sempre. Por isso, eu estou abrindo essa justificativa para prestar homenagem a Laurindo Ângelo Negrini, que foi uma pessoa do bem, que deixou obras. Vou ler a justificativa e depois eu vou falar um pouco mais. Está presente aqui a sua esposa, a dona Brandina da Silva Negrini. Os outros moradores da rua não puderam vir, e os seus familiares estão todos trabalhando. A maioria trabalha pela manhã. Mas a justificativa do projeto, que eu tenho certeza que será aprovado por todos os senhores vereadores, e pelas senhoras vereadoras, essa justificativa diz o seguinte: justifica-se o presente projeto pela solicitação dos moradores da Rua 4, na Vila Negrini, Laurindo Ângelo Negrini, nascido em 5 de maio de 1951, casado com a senhora Brandina da Silva Negrini, que está presente aqui na sessão. Ele deixou os filhos Gláucia, Graziela e Mateus. E é filho de um dos fundadores também da Vila Negrini, o senhor Amadeu Negrini, e também filho de Virgina Piveta Negrini. Seu Laurindo trabalhou muito pelo social, realizando várias obras, inclusive, entre elas, doou um terreno para fundar a capela Santa Rita, que até hoje desenvolve atividades religiosas, recreativas e sociais para os moradores. Sempre participou ativamente das reuniões da associação e pelo desenvolvimento da Vila Negrini. Justíssima homenagem proposta ao escolher o nome de Laurindo Ângelo Negrini para a denominação da Rua 4, no mesmo bairro. Os moradores estão resgatando a história ao prestar essa homenagem. Esperemos a compreensão e o apoio dos nobres pares dessa casa para aprovação da referida proposição. Eu estava lendo nos jornais, ou em um dos jornais, a maioria de alguns candidatos contra fazer uma homenagem de rua. Eu não vou entrar muito no mérito, mas não entendi, e não é nem porque se fiz mais ou menos projetos de nome de rua, não é colocar nome de ruas, é homenagear uma pessoa que fez muito pelo social, pela cidade, que deixou obras, como eu falei. Eu vejo alguns que talvez nem saibam como é aqui, estar aqui. Então, ser contra, vereador Tavores, homenagear uma pessoa, não entendi isso, não vou entender. E depois das eleições eu quero debater, discutir esse assunto. Está ali no jornal, ali, muitos que são contra a colocar o nome de rua. Mas nós temos que, independente de homenagear alguém, quem coloca o nome de uma avenida, de uma rua, de um logradouro público, são os vereadores. Então, eu não sei o que eles virão fazer aqui. Estamos aqui justamente para reconhecer, como eu falei,
as obras deixadas pelas pessoas, vereadora Edmar Pozobon. Tenho a parte. Vereadora Isaías Romero, eu gostaria muito de fazer a pergunta para essas pessoas. Se eles forem fazer um crediário numa loja, né, forem passar o seu endereço para alguém e não tem nome nessa rua, como que eles fariam? Não abre conta em banco e não abre crediário em loja nenhuma. Então, é da nossa competência colocar nome na rua, é o nosso serviço, é uma atribuição do vereador. Eu não vejo mal nenhum nisso, então as pessoas mal informadas dão esse depoimento. Muito obrigado pela parte, vereador. Eu não vim aqui para fazer críticas a candidato nenhum, e a nada, apenas eu relatei aquilo que li ali, a maioria de alguns candidatos contra. Não entendi, né? Mas eu vou deixar para falar isso depois das eleições, e quero fazer... Ah, é, desconheço. E quero fazer, o Sequim, já vou lhe conceder uma parte, vereador Sequim, fazer essa justa homenagem ao senhor Laurindo, que foi realmente uma pessoa que fez muito pela Vila Negrini, e dos moradores todos assinaram unanimemente, unânimes. Pois não. Vereador Isaías, quero parabenizar a Vossa Excelência pela iniciativa, até porque conhecemos a família Negrini, né, que é da Vila Negrini, são duas ruas, Ervi Rabichilac, e Azaí de Beré de Farré. E Azaí de Beré de Farré, né, praticamente todo o desmembramento, os proprietários eram a família Negrini. E o Laurindo conhecemos, como também Vossa Excelência conheceu. Sim. Homenagem muito justa. Mas eu quero dizer o seguinte, eu quero dizer da importância da denominação dessas ruas. Coincidentemente, estamos fazendo lá um trabalho de uma ação do seu campeão, e existem dúvidas, o próprio registro de imóveis, né, com relação à numeração das ruas. Na Corsantes, que é número 4, na AS Sula, número 5. Então, o próprio registro de imóveis pergunta, mas é 4 ou é 5? Então, com essa denominação, fica definido que a rua 4 é Laurindo Negrini. Então, daí a importância de denominarmos a rua, que também é cidadania, é importante isso aí. Pois parabéns a Vossa Excelência. Muito obrigado, e fique também, porque eles gostam de colocar, ah, os vereadores só sabem fazer nome de rua, mas não é isso. E mesmo que fosse, é uma homenagem sempre. Está aqui nos visitando o pastor Eliseu, lá da igreja da Vila Caramelo, né, da Assembleia de Deus. Seja bem-vindo, pastor. Então, esse assunto, sei que eu quero entrar depois na pauta, né, porque eu fiquei assim perplexo. É como eu dizer, ó, vou lá na Câmara e não vou fazer, isso eu não vou fazer. Aqui nós legislamos para a sociedade, para o povo e para a cidade. E tu pode aprovar leis e pode também não aprovar. Mas, senhora Brandina, que está presente aqui, seu marido deixou obras, eu conheci ele, tive a honra de ser, no primeiro meu mandato aqui como vereador, ele foi meu eleitor, a senhora, a sua família. Depois também, eu sei que a senhora ajudou muito Forte no começo, também amiga, são amigos do vereador Forte. E na frente da casa da dona Brandina mora meu irmão, Flávio Amaral. E há tempo pedia-se que fizesse essa denominação. E, finalmente, tenho certeza que os 21 vereadores vão aprovar este projeto e o prefeito também vai sancionar, e virá a Rua 4, será denominada Laurindo Negrini, Laurindo Ângelo Negrini, seu esposo, que foi um batalhador pelo bairro, que trabalhou muito, que doou um terreno seu para a construção de uma igreja, de uma capela para eventos recreativos, e muitas pessoas que lhe ajudavam. Nesse momento, como eu disse, Deus, além de criar o céu e a terra, criou o homem e deu a ele o dom de fazer coisas boas, de colocar, ajudar as pessoas como irmão, ajudar o próximo. E por isso, senhor Laurindo está recebendo essa justa homenagem, e seu nome ficará eterno na Vila Negrini, onde ele nasceu, se criou, junto com seu pai, e ajudaram a fundar aquele bairro, que já nem é mais vila, é bairro, e denominando hoje, então, Ângelo Negrini. Que a senhora saia daqui emocionada, realizada,
pelas obras que seu esposo deixou, pelo trabalho, e também com todos os vereadores que serão gratos a ele, aprovando esse nome lá na Vila Negrini, tudo pela obra deixada. Por isso, ele está recebendo essa justa homenagem, vereador Forte. Também conheceu o senhor Laurindo pelas obras. E ninguém é lembrado, ou ninguém vai ser lembrado se não ter feito alguma coisa, se não fez, se não trabalhou. Ele teve méritos, merecimento, porque foi um desmembrador da Vila Negrini, hoje é um bairro em que ele nasceu, se criou, ajudou a fundar com seu pai e que está lá no outro plano espiritual com Deus, certamente, né, vai ser lembrado, nós vamos nos encontrarmos um dia e todos nós vamos prestar contas do bem e do que foi feito aqui. E encerrando, presidente, senhor Laurindo, não tem nada a prestar porque foi um homem de bem que veio ao mundo, veio a essa terra para colher amizades e ajudar o povo. Muito obrigado. Obrigado, vereador Romero, pela iniciativa. Nós somos testemunha do trabalho do seu Laurindo, nosso amigo particular, e a Vila Negrini, toda ela é em homenagem à família Negrini, que são fundadores daquela vila. Vereador Maneco. O senhor coloca em votação. Isso, nós vamos colocar em votação e depois, mais dois minutos, nós concluímos a ordem do dia. Daí os vereadores estão liberados, tem uma reunião com o prefeito. Isso, nós temos uma reunião com o prefeito e aí tem a extraordinária, senhor presidente. Mas então, extraordinária fizemos só... Fizemos rapidinho a extraordinária, se ninguém se manifestar, isso. Nós podemos, senão nós temos que pedir 20 minutos para... Tá, nós vamos colocar em votação, então, o projeto de lei. Está em discussão aí, não há vendo o que quer discutir, é em votação. Vereadores concordam, permanece como estão, os que discordam, manifesta. Aprovada, então, essa lei. Vereadores, nós vamos, não tem mais nada a tratar aqui, nós vamos suspender por um minuto. Ah, tá. Nós temos o espaço de liderança pelo... PSDB. Pelo PSDB. Nós vamos ter que sair, senhor presidente. Então, eu vou pedir 10 minutos da comissão e mais 10 minutos do Democratas, e aí... E o PR também vai pedir 10 minutos e nós vamos lá atender o prefeito municipal. Nós temos uma agenda agora às 11 horas. Vereadores, vocês têm justificativa, não precisa suspender a sessão. Não, mas vai sair 7 vereadores da casa. Vai, mas toda a comissão. Nós permanecemos com 14, ainda temos quórum para deliberar. E vai os 7 vereadores da comissão representando lá? É uma reunião da comissão, toda a comissão, tá. Com o senhor prefeito. E vai os 7? Bom, a comissão está liberada e nós permanecemos com 14 vereadores, temos quórum para deliberar e votar o que for preciso. Então, está o espaço de liderança garantido para o PSDB, pelo direito de mental até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadores, público que nos acompanha nas galerias e pelo canal 16, futuramente, um bom dia a todos. É preciso vir na tribuna... E não vou usar os 10 minutos, acredito que 3 minutos eu vou falar em nome da bancada do PSDB. Nós defendemos a transparência, a verdade, a justiça e, acima de tudo, o respeito com as pessoas, sempre salvaguardando a lei. Defendemos o ficha limpa e, nessa manhã, foi votado o arquivamento sobre o pedido de improbidade administrativa do prefeito municipal. E o nosso voto foi sim pelo arquivamento, mas precisamos sim nos pronunciar em nome do partido e propor uma comissão especial, uma CPI, quem sabe no futuro, para julgar os atos do agente público. O pedido do senhor Maranhão perdeu o objeto dele, na medida que o prefeito renunciou ao seu mandato. Dessa forma, a investigação deve ser apurada de outra maneira. E nós propomos que a investigação sim aconteça no futuro, mas votamos sim pelo arquivamento da improbidade administrativa do prefeito, porque ele perdeu o objeto principal do qual ele foi o pedido. E aqui nós temos julgamento com base no decreto-lei número 201/1977 e o artigo 209 do regimento visa investigar ato de infração político-administrativa e não crimes, contravenções ou improbidades.
esses podem ser apurados no futuro em outra seara. Então, o nosso voto de bancada do PSDB, o voto sim pelo arquivamento, não foi de forma alguma cobertando as irregularidades, porque nós defendemos sim que aqueles que têm irregularidades, que são práticas negativas e que sujam o nome dos agentes públicos, eles devem ser punidos e devem ser condenados. E a comissão que investigou o caso, ela indicou para a presidência e para os vereadores que o processo continuasse de uma forma nas esferas competentes. Aqui diz assim, quatro indicações. Se o senhor Cláudio Francisco Pereira da Rosa informou por escrito ao Executivo Municipal sua situação de laudo após a decisão judicial, é um pedido que a Câmara vai fazer para a Prefeitura, que o Poder Executivo informe qual secretaria esteve vinculado ao senhor Cláudio Francisco Pereira da Rosa e qual o responsável pela efetividade do servidor, bem como cópias das mesmas. Também há um pedido que a Câmara deve fazer ao Executivo, que a Presidência da Casa envia ao INSS pedido de manifestação a respeito do caso em tela, bem como encaminhar a cópia integral ao Ministério Público Estadual da presente demanda. Então, a Câmara de Vereadores não está se omitindo de fazer o seu papel, de cumprir o seu papel, mas existem esferas mais próprias, mais que devem, sim, investigar. E se houve o crime, ele deve ser punido, deve ser condenado, porque nós não podemos acobertar de forma alguma nem irregularidade dentro do nosso município. O PSDB em Santa Maria defende, sim, o ficha limpa e defende transparência, defende a justiça e defende, sim, que os culpados devem ser punidos. E o nosso voto, sim, foi, porque o objeto principal do pedido nessa casa, ele perdeu totalmente seu efeito no momento que o executivo, o prefeito César Schirmer, renunciou ao seu mandato. Então, essa é a justificativa do nosso voto, e precisaríamos dar esse voto, que nós defendemos, sim, a justiça, a transparência, em nome do vereador Demar Pozobon, vereador Coronel Vargas, vereador Coronel Tavores, em meu nome, que nós votamos, sim, exatamente pela falta e consistência do pedido, mas defendemos a investigação futura e que deve ser votada, e nós trabalharemos, sim, para que os punidos sejam culpados. Muito obrigado. Então, obrigado, vereador João Chaves. Não tem mais nada tratado. Encerramos a sessão. Em um minuto já vamos iniciar a sessão extraordinária. TV Câmara está ok? Então, nós vamos abrir a sessão extraordinária para tratar a pauta específica, que é a revoga a lei municipal. Para darmos início à sessão, verificação de quórum, vereadora. Vereadora Marta Zanella, nós temos os membros da Comissão de Saúde que estão em reunião, nesse exato momento, 11 horas, com o prefeito municipal. Estão representando essa casa junto com o Poder Executivo. Vereadora Edmar Pozobon em plenário, vereadora Anitta em reunião, vereador César Guen em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora Toradeira Silva em reunião, em plenário. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador Pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos, em plenário. Em reunião da comissão. É isso. Vereador Jorge Trindade, também em reunião da comissão. Vereador Luciano Guerra, também em reunião da comissão. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Maneco, presidente da comissão, está em reunião. Vereador Marcelo Zonho, também. Vereadora Marta Zanella, em plenário, vereador Dr. Ovidio Maia em plenário, vereador Paulo Ayrton Denardim em plenário, vereadora Sandra Ribelato em plenário, vereador Sérgio Siquim em plenário, vereador Dr. Tafores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Hempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Vendo quórum, nós vamos colocar em votação, em discussão, o projeto de lei 8422 de autoria do Poder Legislativo. Revoga a lei municipal número 5887 de 2014, considera de utilidade pública municipal o Grupo de Apoio Santa Mariense de Proteção Animal Gaspa. É, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestam. Aprovado. Não tendo mais nada a tratar, nós encerramos a sessão. Convocamos para terça-feira, nesse plenário, sessão plenária, às 9 horas. Hoje tem sessão solene de entrega ao troféu Cepete Araju, às 18 horas. Todos os vereadores estão convocados a participar nesse plenário.